Olá, amigos ligados na TV Câmara de Tupã. Estamos chegando com mais um Programa em Ponto, trazendo muitas novidades culturais para você. O Programa em Ponto é fruto do termo de cooperação técnica, firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. E o Programa em Ponto de hoje é especial. Especial 14º Festival Nacional de Teatro de Tupã. Então você terá todas as informações deste grande evento na Estância Turística de Tupã a partir de agora. Primeiro que grava aí, menino. Eu vi você, entrevistei no banco. Ele me chamou. Não assistiu. Não sei, nós já fizemos um pouquinho. No meu Facebook. Ah, não tem você. Tem o Rogério, tem você. Aí temos muitos vídeos. Ricardo Sanches, da Thalita, secretária de Relações Institucionais, os grupos de teatro aqui presentes, a Ágape, Ágora, Fênix e, claro, a nossa querida Enedina, que é irmã do homenageado do 14º Festaed, Oswaldo Mendes. Queria agradecer também a presença do nosso vice-prefeito Thiago Santos, que está substituindo o nosso prefeito hoje, que teve que se ausentar do município. Bom, o motivo que nos traz hoje aqui, que é o lançamento do 14º Festaed, Prêmio Nacional de Teatro, que esse ano, mais uma vez, compõe o Prêmio Nacional de Artes da Estância Turística de Tupã. É uma alegria muito grande para a gente, da administração, para nós, grupos de teatro de Tupã, poder participar da formatação, né, da execução de mais um festival de teatro, que há 14 anos vem se sustentando, né, com todas as dificuldades que a cultura sempre enfrentou, com todas as dificuldades. Agradecer também a presença do nosso secretário de governo, Geraldo Magela. Então, para a gente é uma alegria muito grande poder mais uma vez fazer esse festival de teatro, receber aqui os grupos de teatro de fora, porque esse é o intuito do festival, né? Trazer grupos de fora, fazer um intercâmbio cultural e também valorizar a arte teatral aqui do nosso município, que há muitos anos vem batalhando aí à frente de um belo trabalho dedicado a essa arte. Eu gostaria, para não ficar muito longo, de chamar aqui, para falar em nome do homenageado, a Enedina, que além de ser irmã do homenageado, também foi uma das precursoras do Festival de Teatro aqui em Tupã. Enedina, é uma surpresinha. Bom dia a todos. Eu me sinto assim muito feliz e lisonjeado por tudo. Primeiro porque foi na minha época como diretor de cultura que nós começamos o primeiro festival. E eu não acreditava muito que isso pudesse se estender, como nós estamos agora no 14º. Né? Graças ao trabalho do Renato, principalmente, e dos grupos de teatro daqui de Tupã, tanto o Fênix, o Ágape e o Ágora, que têm batalhado, trabalhado tudo em função de que o teatro se desenvolva aqui na nossa terra. E, em terceiro e último lugar, vamos dizer, eu tenho que agradecer a homenagem feita ao meu irmão, que tem um carinho especial por Tupã, que é jornalista e ator e diretor de teatro de São Paulo e que será homenageado, então, aqui em Tupã. Isso nos alegra muito e eu fico muito feliz. Não sei, a vida inteira trabalhei com jovens, como professora, e a gente vê o quanto é importante a arte teatral nas escolas. É uma pena que não tenha. Eu acho que teria que ter um currículo mesmo, que estão falando de reformular um currículo, e colocar, inclusive, o teatro, porque, por todos os motivos que leva o jovem a fugir de outras coisas que podem desgraçar a vida dele, e, no entanto, ele poderia, aí, em termos culturais, de conhecer realmente o espaço que ele vive, o espaço que viveu outros grandes dramaturgos. E isso tudo é muito importante, porque ele vai, são valores que ele vai se formando. E nós precisávamos mesmo disso. Já que não temos ainda
os cursos de teatro em Tupã. Nós temos, e temos que, somos felizes de ter três grupos de teatro aqui que realmente batalham e estão aí levando a coisa adiante. A gente vê pelos próprios, quando a gente conversa com os jovens, a paixão que todos eles têm pelo teatro. Está certo que vem um pouco da televisão, né, essa magia, né? Eu vi o cara se apresentando, mas eu dei que não precisa ser de São Paulo. Não precisa ser um grande artista renomado. Basta que ele ame aquilo que ele faz. E o teatro é amor. Teatro é uma paixão. Eu acho que é o momento que mais se aproxima de Deus. Tá? Obrigado a todos, obrigado mesmo, obrigado pela homenagem e obrigado por continuar esse trabalho tão lindo que é o Festival de Teatro. Todos os anos, há 14 anos, nós estamos aqui. Bom dia. Obrigado, Medina. Eu queria agradecer também a presença do Rogério, que é filho do Osvaldo. Aliás, é sobrinho do Osvaldo, filho da Medina. E a Medina falou uma coisa que eu acho que é bem importante a gente ressaltar, né? Que há 14 anos o festival está sendo realizado e graças ao trabalho principalmente do Renato, que faz parte do grupo Ágape de Teatro. Né, há 14 anos que ele vem batalhando, buscando recursos em seus mais variadas esferas aí para conseguir realizar. Assim que o Manuel entrou na prefeitura, a gente intensificou o apoio da prefeitura, mas até então sempre foi muito difícil tocar esse festival. Então, Renato, realmente você está de parabéns. Um grande trabalho que você está fazendo, não só pelo teatro, mas por Tupã. Então, para falar um pouquinho do nosso homenageado Oswaldo Mendes e da programação do Festaet, eu queria convidar o Renato para tecer umas palavras aí. Bom, gente, bom dia a todos. Secretários, Charles, Luiz Carlos aqui representando a Câmara Municipal, a família do Oswaldinho. O Oswaldo é especial para a gente porque... conhecemos o Oswaldo através de Nedina, conhecemos o Oswaldo puxando cadeiras, né, Nedina, na casa de Portugal, naqueles festivais. E se tem um cara que é entusiasta do Oswaldo Mendes é o Rogério. Dificilmente eu encontro com o Rogério na rua e ele não me cobra. Se você não for para São Paulo, a coisa não está completa. Então, para nós, realmente, é assim, uma honra, é um prazer. Foi unânime quando foi dito a questão do Oswaldo Mendes para ser homenageado. Ele vive em São Paulo. No que ele contribui com o Tupã? Principalmente pela amizade. Lembro muito bem também que o Oswaldo foi um dos caras que auxiliaram na construção do Clay Alexandre, apontou algumas falhas e tal, das quais a gente tem conhecimento que serão corrigidas agora. Para nós realmente é uma honra. Além de tudo, do Grupo Ágape ter feito aí, ter encenado um espetáculo do próprio Oswaldinho. Oswaldo Mendes foi aquele também que escreveu a biografia do Ademar Guerra, da qual a gente, Grupo Ágape, faz parte de um projeto esse ano de novo, né? Projeto esse que manda para Tupã diretores renomados e pagos pelo governo do estado. Então a gente tem que realmente enaltecer, e ele foi muito importante. E o mais legal do festival é justamente o quê? Homenagear as pessoas em vida. Assim, Thiago, foi com todos, tá bom? Está aqui o cacique que foi homenageado, meu pai não pôde comparecer porque está com um probleminha de saúde, está aqui a Inedina. Assim, uma longa lista de gente que realmente foi homenageada. O Rames, que foi o meu grande mentor, embora seja de Marília, o Rames ele foi muito importante para o Grupo Ágape, enfim. Eu costumo falar que são 15 anos, na verdade, viu, Charles? É que nós fizemos uma amostra, né, Medina? Lá no CPP, que inclusive a gente começa a lembrar depois que eu quebrei o pau com na época secretário, que era o Dorival Coquemala. A gente fazendo lá a nossa mostra de teatro, e o Dorival, eles alugaram o antigo CPP para transformar em arquivo morto. Só que era um movimentozinho tão pequenininho que eu acho que ele não se deu por conta que tinha evento lá. De repente chegou o caminhão da prefeitura com um arquivo, com mesa, e falou, pô, pera, pô, tá acontecendo. Então são assim, são histórias muito bacanas que a gente passa por aí e que dá prazer realmente em fazer o festival. E a gente não faz o festival pra gente.
Tá? A gente faz um festival com a população, para aqueles que gostam. Tanto é que tem três grupos de teatro atuantes, o Fênix, o Ágora e o Ágape, e a gente faz realmente com o coração. E quando o poder público, Thiago, ele fomenta isso, ele ajuda os grupos a fazerem, a prefeitura tira um pouco das costas toda a responsabilidade do fazer. A gente acredita muito nisso. Deixa com que as pessoas que gostam, que as pessoas que amem, e isso não é só na cultura, não é só no teatro. Acredito nisso também, por exemplo, nos esportes. Deixa as pessoas que estão envolvidas fazerem. A prefeitura vem, dá todo o apoio, como está sendo esse ano, como foi o ano passado e no outro ano também. Então está de parabéns o Charles pela condução da Secretaria de Cultura. É um cara, assim como todos nós, apaixonados por teatro, e que eu tenho certeza absoluta que vai lutar até o fim para que realmente isso não, ele não termine. A lista de agradecimentos para que isso acontecesse, ela é grande. Por que, que a lista é grande? Primeiro, a prefeitura passa por uma dificuldade. Seria muita irresponsabilidade dos grupos de teatro ele ser realizado simplesmente pedindo dinheiro para a prefeitura. Não é isso que a gente quer. Então a gente correu atrás. Eu tenho aqui que citar o Lucas, que é do grupo Ágape, mas trabalha no Senac, trazendo três espetáculos de Araçatuba e Penápolis, trazendo um espetáculo de Assis, trazendo um espetáculo de Londrina, inclusive com oficina, e uma outra oficina do Rio de Janeiro. Tudo isso a custo zero. Isso que realmente é importante. Só que um detalhe, viu, Thiago? Você fala para o prefeito que não é sempre que a gente consegue as coisas de graça. Tá? A nossa cota às vezes se esgota. Então, para o ano que vem, realmente tem que ser feito um planejamento para que a gente consiga fazer muito mais. Lembrando, inclusive, das épocas, Enedina, eu lembro que a Leninha fazendo comida num dos festivais pegou fumo no fogão lá, foi aquela confusão. Enfim, gente, assim, é um prazer muito grande participar desse festival. Tá? A Leninha está sempre com a gente aí, a família está sempre com a gente, assim como todas as famílias. Né? A Leninha, na época, cozinhando, né, pegou fogo lá no fogão, deu uma confusão danada. Enfim, a gente continua aqui no 14º, que eu costumo falar que é o 15º. Eu vou aqui passar uma pequena lista de agradecimentos que são necessários para que o 14º festival pudesse acontecer. Em primeiro lugar, ao corpo de jurados. O Oswaldo Mendes é o primeiro nas 15 edições aí do festival que vai ser homenageado, mas não vem de graça, ele vem para trabalhar. O Oswaldo também será jurado no nosso festival. Então tem que agradecer muito ao Oswaldo, à família do Oswaldo. O Agnaldo Souza, que ele é coordenador do curso de artes cênicas da UEL de Londrina. E agradecer também ao Eduardo Ribas, que é outro grande amigo nosso e que sempre está comparecendo aí, deixando o tempo. Não é questão financeira, porque o que se paga, né, Charles? É assim, é uma miséria que se paga para esse pessoal. Eles vêm realmente pela amizade e pela consideração que tem por Tupã. Tem que agradecer, obviamente, a prefeitura, nas pessoas aí do prefeito Manuel, da sua, Thiago, o Charles, secretário, aos grupos Ágora, Fênix e o Ágape, que está dando toda essa retaguarda para os grupos que vêm de fora, ao Senac de Araçatuba e presidente... a Senac de Penápolis e Araçatuba, ao Projeto Ademar Guerra, que também está mandando a custo zero um espetáculo, que calhou de ser também um espetáculo de amigos nossos lá de Presidente Prudente, ao Clube dos Comerciários. Vem aqui um outro problema, né, Thiago? Vou aproveitar para pedir. Vamos terminar logo aquele teatro. Está difícil. E o Thiago, essa semana passada, ele foi fazer uma visita na academia, lá no antigo shopping Cazuza, e o Charles me confidenciou que foi pro banheiro para chorar. Chorar por quê, Thiago? Acabaram com a Casa da Cultura, que se transformou numa academia. Então não tem mais palco, não tem mais cadeira, não tem mais absolutamente nada. É nada contra a academia, nada disso, mas aquele espaço é mágico, onde muitas pessoas iniciaram a carreira. Infelizmente, Tupã agora ficou numa situação complicada, né? Clay Alexandre também tem alguns problemas, vai entrar em reforma, mas também o Clube dos Comerciários a gente não pode esquecer que também foi um grande ponto de encontro da cultura teatral. Então tem que agradecer o vereador Amaury Mortágua por ter cedido gratuitamente, né, o Clube dos Comerciários. Ao CAF, né, que é o Centro de Atividade Física, onde serão realizadas duas oficinas, oficina de corpo com Rômulo, que é da cidade de do Rio de Janeiro. Agradecer a União Espírita Jesus Gonçalves, que é onde abriga o Grupo Ágape de Teatro, e tudo sai dali, todas as reuniões são feitas lá. Ao deputado Orlando Morando, que por meio do vereador Caio Aoki mandou um patrocínio, isso vai ajudar em muito a comissão organizadora. Agradecer ao vereador Luiz Carlos Sanches, o grande idealizador do Prêmio Nacional de Cultura, que isso se perpetue realmente, porque agora virou lei,
E não tem como o prefeito que entrar aqui e falar que não vai fazer, porque agora é lei. Acabou, fim de papo. Isso foi uma grande batalha, é uma vitória assim, grande do Luiz, porque ele movimentou toda essa parte cultural aí. E agradecer, obviamente, a toda a equipe aí do Grupo Ágape, do Grupo Fênix, agradecer nossas famílias. Aqui na pessoa da Leninha eu quero agradecer todas as pessoas que têm filhos, que têm parentes, porque esse pessoal tem que aguentar muito, muitas vezes se privando da presença, tá, desse pessoal, porque é final de semana trabalhando, é final de semana ensaiando, viajando. Então muitas vezes as pessoas pegam e se afastam um pouquinho da família, justamente em benefício de quem? Da população, não benefício próprio. Benefício realmente aí da população. Então estamos todos de parabéns, poder público, grupos de teatro, famílias, Enedina, para que realmente a gente consiga, durante essa semana, fazer realmente uma grande festa teatral. E mais um pedidinho, você me permite, Thiago? É uma luta desde a época da professora Enedina para a gente conseguir fazer eventos únicos. E dessa vez, infelizmente, de novo aconteceu um problema. Aqui não estou condenando ninguém, estou fazendo um pedido, viu, Thiago? Para não fazer dois eventos numa época só. Nós teremos aí a Bienal do Verde, junto com o Festival de Teatro. Isso é um pedido antigo, não só dos artistas, de muita gente de Tupã. Vamos tentar sentar para conversar, para realmente não bater, tá bom? Tupã não é tão grande assim que possa lotar os dois eventos, e dois eventos importantes. Então se a gente sentar com bastante bom senso, cada um cedendo um pouquinho, a gente consegue realmente fazer eventos únicos, tá? E agradecer, gente, a todos, a imprensa, né? Rádio Tupã, Rádio Interativa, aos dois jornais Diário e Folha do Povo, que estão sempre aí, ó, publicando sem cobrar um centavo. Agradecer a TV Câmara, outra grande parceira, certo? E também agradecer, por último, toda a equipe da Secretaria de Cultura, que estão fazendo chover lá na Secretaria. Eu sei que estão com poucos funcionários, mas estão realmente fazendo a parte cultural ser movimentada na cidade. Gente, muito obrigado. Eu quero convidar todos vocês para comparecerem. Serão espetáculos ótimos. Os debates que acontecem no final são melhores ainda para quem quer fazer teatro. É uma aula. Enfim, está aí. Vai ser uma grande semana de muita festa, muita alegria aqui na Estância Turística de Tupã com o nosso 14º Festa Et, que homenageia esse ano o Oswaldo Mendes. Obrigado, gente. Festa Et? Bom, vamos lá. No dia 3 do 7, o Festa Et ia começar no dia 4, mas de última hora o Agnaldo resolveu trazer um espetáculo dele também de graça. Tá? No Clube dos Comerciários vai ser o espetáculo para aqueles que ainda vão nascer. No dia 4, no dia 3, né? No dia 4, às 14 horas, no CAF, oficina de Jazz Dance com Rômulo Marques, no Rio de Janeiro. Também no dia 4, no CAF, a outra oficina do Rômulo, que é a oficina de Contemporâneo, também com Rômulo. Dia 4, às 20 horas, a valsa número 6, um desconcerto do Senac de Araçatuba. Também no dia 4, às 22 horas, 5 versões para Medeia, também do Senac. No dia 5, Clube dos Comerciários, as aventuras de Oti e Ide, comédia 2 do pessoal de Marília. No dia 5 de julho, às 14 horas, no CAF, oficina de Jazz Dance com o Rômulo. E logo depois, às 16h30, também no CAF, oficina de Contemporâneo, também com o Rômulo Marques. No dia 5 do 7, que é um domingo, às 20 horas, Clube dos Comerciários, o espetáculo Viúva, Porém Honesta, do Senac de Penápolis. No dia 6, às 19h30, no Clube dos Comerciários, o espetáculo De Drummond para a Pessoa, do Rômulo Marques. Inclusive, as pessoas que fizerem a oficina com o Rômulo no CAF, nos dois dias, vão participar desse espetáculo. Alguma coisa inédita, né? Pega os alunos e coloca também aí, No espetáculo. E logo depois, às 21 horas, Balas e Bombas de Chocolate, da Companhia de Teatro das Coroas, de Valparaíso. No dia 7, às 20h30, o espetáculo mais esperado do ano, A Megera Domada, com o Grupo Ágape de Teatro, aqui de Tupã. Nós vamos estrear esse espetáculo até que enfim. No dia 8 de julho, Uma Aventura no Circo, esse espetáculo às 15 horas, da VMC Produções, da cidade de Monte Alto. No dia 9, no dia 8, ainda às 20 horas, tá? O espetáculo Chave e Fechadura, também da cidade de Monte Alto. No dia 9, feriado, Clube dos Comerciários, oficina de Corpo e Ruptura, com Aguinaldo, além de trazer o espetáculo, presta também uma oficina. Às 15 horas, o espetáculo Guia, do pessoal de Assis. No dia 9 também, às 20 horas, Clube dos Comerciários, na Ponta da Ponte do Novo Oriente, da Companhia Chagas de Pereira Barreto.
No dia 10, às 9 horas, Clube dos Comerciários, a segunda parte da oficina de corpo do Agnaldo Souza, que é de Londrina. No dia 10, às 20 horas, no Clube dos Comerciários, espetáculo Angústia, da companhia Mênades e Sátiros do Presidente Prudente. Esse é o espetáculo que eu havia falado do projeto Ademar Guerra. E para encerrar, né, no dia 11 de julho, às 21 horas, nos Comerciários, o Alto de Antônio Santinho, da Trupe do Trupé de Paraguaçu Paulista. Aliás, outro grande amigo nosso, que é o Reginaldo Galhardo. Então ele vem para encerrar o festival com bastante alegria, porque os espetáculos do Reginaldo realmente são sempre para cima. Então essa é a programação. Nós vamos mandar aí, a Prefeitura vai colocar no site, inclusive, essa programação. Então pode acompanhar nas redes sociais, e-mail, rádios. Tudo isso vai estar à disposição de todo mundo aí, para que possam comparecer e possam prestigiar o festival. Obrigado, Renato. Eu gostaria de agradecer a presença do vereador Caioque, que também é um dos grandes apoiadores do Festaet. E é importante o apoio, né, dos vereadores da Câmara Municipal, e é importante também, eu gostaria de ressaltar, né, a importância do apoio da administração municipal. O prefeito Manuel Gaspar, desde que assumiu a prefeitura agora em 2013, se empenhou e nos deu possibilidade de trabalhar pró a cultura aqui de Tupã, né? Nunca se falou tanto em cultura, se levantou tanta questão cultural como nesses últimos 2 anos e meio da administração do prefeito Manuel Gaspar. Então, eu gostaria de agradecer mais uma vez a oportunidade de poder estar à frente da Secretaria de Cultura e poder ajudar, dentro do possível, os grupos, não só de teatro, mas todos os grupos artísticos e segmentos artísticos aqui no nosso município. O apoio, como eu já disse, é fundamental. E a Câmara Municipal também tem realizado um grande trabalho, não só o Caio, outros vereadores, mas principalmente eu gostaria de falar no nome do vereador Luiz Carlos Sanches, que foi quem começou desde 2009 uma movimentação cultural, agregando, né, juntando os grupos, os segmentos, fazendo através de audiências públicas um levantamento das demandas culturais aqui do nosso município. E tudo isso, esse trabalho vem sendo realizado e culminou aí com a incrementação de várias leis, né, como o Prêmio Nacional de Artes da Estância Turística de Tupã, Sistema Municipal de Cultura, foram criados o Fundo, o Conselho, e agora nós estamos trabalhando aí para o Plano. E muitas outras coisas que a gente vem, e hoje, mais recentemente, os caras vêm trabalhando aí na criação do Consórcio Intermunicipal de Arte e Cultura. Mas para falar um pouquinho da importância do Festaet, eu queria chamar o Luiz Carlos para ter algumas considerações. Estamos de volta com o segundo bloco do programa Em Ponto, com mais informações sobre o 14º Festaet, que é o Festival Nacional de Teatro de Tupã. Dois representantes melhor. Quero cumprimentar a todos, bom dia, né? A Enedina, esse festival começou quando a Enedina era diretora de cultura, né? Muito obrigado, Enedina. O Oswaldo é uma pessoa maravilhosa, né? Tivemos lá em São Paulo assistindo 12 homens de uma sentença, né? O Oswaldo é sempre um grande mestre do teatro. Secretário Charles, imprensa, né? O Agape, Fênix, Ágora, todo mundo aqui. Os homenageados, vice-prefeito, Thiago, muito bom dia. Falar do festival é sempre muito bom, né? Um movimento que começou aí há 14, 15 anos, né? Renato começou com a mostra, né? E vem se perpetuando até hoje. E assim a gente gostaria que todos os festivais
né, que a gente está tentando implementar, também tem o mesmo tempo de vida, aí, 14, 15 anos. Né? Porque esses festivais, eles têm condição de ajudar a estância turística de Tupã. O ano passado, o festival conseguiu colocar dentro da Casa da Cultura, que é uma pena ter fechado, 7.800 e poucas pessoas. Toda a rede estadual, todas as crianças entraram em contato com o teatro. Formação de plateia. Né? Fora isso, nós tivemos o levantamento na secretaria que o Hotel da Ângela ficou super lotado, o Hotel Fema também lotou, restaurantes, né, acabou o lanche lá daqueles trailer lá perto da Casa da Cultura. Quer dizer, é um festival que a gente consegue atrair. Isso é feito como? Com os grupos de teatro e a Secretaria de Cultura, entre aspas, praticamente sozinho. Então é um apelo que a gente deixa para que todas as secretarias se envolvam. A Secretaria da Cultura tem que apoiar os grupos de teatro. Eu acho que é assim que tem que funcionar, né? E a Prefeitura realmente tem que apoiar os grupos de teatro, né? Tem que deixar como diz o Renato. Quem sabe fazer, fazer, né? A gente, num curso em Marília agora recentemente, fala que temos que ver, nós não temos que dar acesso à cultura. Porque o povo não precisa ter acesso à cultura, porque a cultura é feita pelo povo. Não é feita pelo governante, é feita pelo povo. Né? Então isso é muito importante. Mais uma vez, parabéns, Renato, em seu nome, cumprimento todo o Grupo Agra, todo o Grupo Fênix, todo o Grupo Agra, toda a imprensa presente. Peço à imprensa que ajude a divulgar esse festival e vamos conscientizar todos os governantes em se unir para divulgar todos os festivais, para atrair a população. Podemos ser a capital dos festivais se a gente se unir. Podemos atrair muita população de Bauru, de Panorama, se a gente se unir. Muito obrigado e parabéns a quem ele não está aqui, mas quero dar os parabéns ao Manuel Gaspar, que através da Inedina começou esse belíssimo festival. Parabéns, 14º festival e uma amostra, é quase 15º, né? Parabéns e muito obrigado a todos. Obrigado, Luiz Carlos. O apoio do meu disco da Câmara realmente é fundamental. Bom, eu vou largar a batuta para falar agora como secretário de Cultura. Né? Geralmente nos eventos que eu acabo fazendo cerimonial, eu não falo, né? Mas eu não poderia deixar me furtar dessa oportunidade de falar como secretário. Então, eu acho que o trabalho realizado pelo Grupo Ágape, pela união dos grupos aqui em Tupã, tem sido de relevante importância para a fomentação, para a circulação do teatro e para a manutenção dessa cultura aqui no Tupã. O Festaet já está na sua 14ª edição e já tivemos uma edição anterior que não foi contada como festival. Então são 15 anos de trabalho na esfera teatral. E não é só no festival. Os grupos de teatro de Tupã vêm trabalhando para montagens de espetáculo, para a circulação dos seus espetáculos, participação de festivais. Os grupos têm trazido muitos prêmios para Tupã, são reconhecidos lá fora e foi uma luta muito grande para sermos reconhecidos. E quando eu digo sermos, eu também sou diretor e ator de teatro. Então é uma luta muito grande para sermos reconhecidos no nosso município. E graças ao trabalho do prefeito Manuel Gaspar, do trabalho do vice Tiago Santos, dessa administração, os grupos de teatro realmente têm recebido esse apoio, esse amparo, esse reconhecimento. E o festival vem para coroar todo esse trabalho que a gente vem realizando há tanto tempo aqui em Tupã. Então eu gostaria de agradecer mais uma vez ao Renato, parabenizar por esse trabalho, aos demais grupos, Ágape, o Ágora e o Fênix, e agradecer ao Luiz Carlos, que tem se empenhado. O Prêmio Nacional de Artes da Estância Turística de Tupã, criado pelo vereador, recebe a assinatura do vice-prefeito Tiago Santos. O prefeito, na época, Manuel Gaspar, estava em viagem e ele que assinou. Então, a gente percebe nisso que Prefeitura, Câmara e artistas estão se unindo para transformarmos a cultura de Tupã. Então, eu acho que isso é um objetivo e a gente, claro, estamos longe de alcançá-lo. Mas a gente vai alcançar se continuarmos unidos e trabalhando para a nossa cultura. Obrigado. E aí, falando da Casa da Cultura, Renato, que eu confidenciei, realmente, eu sou muito emotivo. Quando eu entrei na Casa da Cultura, que eu vi sendo retirados os carpetes, a madeira do palco,
Isso me comoveu porque foi o primeiro palco que eu subi. Com 12 anos eu comecei a fazer teatro, nunca mais parei. E foi o primeiro palco que eu subi, foi na Casa da Cultura. Então, ao entrar no espaço que foi a Casa de Cultura Altino Martins e ver sendo retiradas as tábuas do palco, que é o local sagrado para quem faz teatro. Quem faz teatro sabe. Realmente me comoveu. Mas não é culpa do Miro, não é culpa da administração. Não é, eu acho que é uma evolução da humanidade. Tudo modifica, né? O que é bom fica marcado. E o que é bom a gente leva para o futuro. Então, se a Casa da Cultura hoje, infelizmente, está sendo utilizada de forma comercial, e é o destino, nós teremos muito em breve o nosso Espaço das Artes, um grande palco, um espaço muito bom, e se Deus quiser, o trabalho do teatro continua. Então a gente agradece ao Cine Comerciário pela cessão do espaço mais uma vez, que tem quebrado um galhão, né? Nós não vamos esquecer disso, nem agora, nem no futuro. Charles, pela lógica que você vai chamar o Thiago, né? Mas a gente gostaria de ouvir o Caio. Aqui, né? Então deixa eu chamar o vereador Caio, que foi um dos apoiadores do Festaet, né, para falar também. Caio, por favor. Quebrar um pouquinho o protocolo. Bom dia, pessoal. Gostaria de saudar o vice-prefeito Carlos Santos, representando o nosso prefeito Manuel Gaspar, o secretário Charles, secretária Thalita, o vereador Luiz Carlos, que é um incansável batalhador pela cultura da nossa cidade. Na Câmara Municipal para ter algum projeto relacionado à cultura, ele que segue projetos, vereadora, explicando, pedindo voto. Então, tem esse testemunho aí do trabalho do Luiz Carlos frente à cultura. Saudar o Renato, que é do Grupo A, presidente do Grupo A, e na pessoa dele, todos os grupos de teatro. Seu Geraldo Magela, que eu não havia visto. Enfim, saudar todos nesta manhã aqui presente, o Rogério, do Rotary Tupanuí. É uma alegria muito grande poder colaborar com o Festaet, colaborar por mais um ano. Desde o início do nosso mandato, o Renato sempre tem buscado aí mais apoio, mais ajuda para poder fortalecer ainda mais o Festival Nacional de Teatro de Tupã. Nas duas edições anteriores, nós fomos a São Paulo, com o intermédio do deputado Walter Yoshi, conseguimos aí uma banca de jurados. Nós sabemos que a situação econômica do país não é fácil, isso afeta estados e municípios, e com isso nesse ano dificultou um pouco. Mas nós conseguimos ainda o apoio do deputado estadual Orlando Moranto, que sempre aí tem também, assim como o Walter Yoshi, ajudado a nossa cidade, buscado aí soluções, melhorias e verbas. Portanto, nós fomos até o deputado estadual Orlando Moranto, que também conseguiu uma ajuda para o Festival Nacional de Teatro. Portanto, nós estamos aí para poder colaborar, ajudar a Secretaria de Cultura, aos grupos de teatro que têm feito esse importante trabalho em toda a nossa cidade. Fica aqui o nosso desejo de um excelente festival, que nós temos certeza que será. O nosso parabéns aos envolvidos, como disse, que têm aí lutado antes, vão estar durante todo o espetáculo trabalhando e depois também, ainda sempre tem serviço depois dos eventos. Então, parabéns e muito obrigado a todos. Obrigado, Caio. Bom, para finalizar, para a gente não ficar muito, delongar muito, eu gostaria de convidar o vice-prefeito Thiago Santos, representando o prefeito Manuel Gaspar, para fazer o uso da palavra. Bom dia a todos. Cumprimentar o Caio, Luiz Carlos, representando a Câmara Municipal, Charles Thalita Geral, do secretariado, Renato, grupo de teatro. Um abraço especial à minha professora Edina, Faculdade de Direito, aprendi muito com ela. Observando todos os discursos, todas as falas, a gente entende o porquê a cultura com tanta dificuldade sobrevive. Eu acho que na vida as pessoas se mantêm em algum propósito, algum projeto, porque existe paixão. Quando tem paixão por algo, amor por algo, os obstáculos são superados. Tornam as coisas mais difíceis, todas as intempéries que aparecem, mas eles conseguem superar. Renato, na organização junto com a Secretaria esse ano do 14º, entendeu as dificuldades que o país vem vivendo, não só a Prefeitura de Tupã, e se movimentou em buscar alternativas, que eu tenho certeza que não será um festival menor por falta de recurso. Pelo contrário, acho que será um festival ainda maior pela realização que vocês conseguiram, atravessando todos esses obstáculos e realizando
com recursos menores, porque a economia, assim, não nos permitiu fazer algo maior. Mas eu queria pontuar que a administração do Manuel, principalmente essa gestão, que tem algumas mudanças significativas que nos dão um norte de um futuro melhor para a cultura. Um exemplo, foi criada uma secretaria específica para tratar de cultura. Antigamente a pasta era dividida entre diversos setores, diversas discussões. Hoje existe quem represente a cultura exclusivamente, lute pela cultura exclusivamente, que é o Charles, que vem desenvolvendo um grande trabalho. Hoje é uma das pastas que a gente ouve fora da cidade de Tupã, que vem atingindo o objetivo de difundir o nome da nossa cidade. Isso, trabalho do Luiz, de todos vocês, em ter uma sinergia própria em nome da cultura, independente dos pontos de vista divergentes. Divergência, onde tem mais de uma pessoa, sempre vão existir. Mas, quando o propósito é único, as coisas dão certo. Além da secretaria criada com esse propósito, foram as leis específicas de uma luta que o Luiz teve. Nós tivemos 15 dias para formatar tudo aquilo. O prefeito estava ausente, então nós tivemos que conduzir toda essa mudança. Entendi, num pouco que eu conseguia comunicar com o Manuel, porque ele estava fora do país, eu disse que faria isso porque era uma política pública que ele sempre implementou desde quando na primeira gestão, onde existia uma diretoria de cultura, onde a professora Enedina comandava. Então o Manuel, eu tinha certeza que quando retornasse não se oporia ao que nós fizemos. E se orgulhou, porque é uma pasta que ele sempre tenta manter viva, porque a cultura é um movimento de transformação para a melhor da sociedade. E outras coisas que nós temos que pontuar e melhorar. Sabemos de todas as dificuldades, mas são só 2 anos que essa administração vem tocando, passando por algumas turbulências, principalmente econômica, que o país vem enfrentando. Isso reflete diretamente na condução dos trabalhos do município, onde o prefeito tem que escolher o que atender, que forma atender e a dimensão que ele tem que dar para algumas coisas. Mas, invariavelmente, nada na nossa cidade ficou estagnado, parado. De uma forma ou de outra, tudo vem sendo executado. E a tendência é que as coisas melhorem, porque vem tomando posições administrativas significativas para que, num futuro bem breve, a Tupã passe de ser uma cidade com uma economia independente de projetos estaduais e federais, porque cidade pequena que não consegue se posicionar de uma forma independente, principalmente na sua economia local, sofre com os problemas externos, é o que vem ocorrendo nos últimos anos com o Tupã. Então, a política administrativa que nós vem tentando modificar e implantar de agora em diante é que usar o governo do estado e o governo federal para implantações de obras estruturais. A parte de manutenção dos projetos existentes em Tupã, tentar a prefeitura, com as próprias pernas, manter isso, porque a gente fica imune às violências da economia ou outras que venham afetar. E eu acho que, um futuro bem breve, todos vocês vão sentir um impacto muito positivo na condução do trabalho de vocês. Quanto ao teatro, ao Espaço das Artes, estava com o Valentim vindo para cá, justamente finalizando os detalhes para a retomada dessa obra. Tem grandes problemas no quesito de prestação de detalhes de papelada, que a Secretaria de Turismo do Estado foi totalmente modificada a sua estrutura, e prestações de contas já haviam feitas no passado, documentos, não se acha mais nada na Secretaria de Estado. Então está tendo que ser refeita toda essa prestação de conta, toda essa formatação, para que se dê continuidade a essa obra. Então o Brasil é um país burocrático, infelizmente tem diversos entraves para que essa obra continue, mas eu tenho certeza que num futuro bem breve isso vai ser executado. É uma coisa absurda, que só para vocês terem noção, existe um dinheiro liberado para se comprar cadeiras, iluminação para o teatro. A prefeitura não pode dar andamento nisso, porque se não estiver pronto, a empresa vai comprar um produto hoje, como é que ela vai entregar daqui 6, 7 meses? Isso entra em defasagem. Então é uma série de coisas que no Brasil alguns projetos têm que ser alterados, de lei principalmente, essa burocracia, porque
encarece muito o poder público e atrasa muitas coisas que poderiam já estar prontas há longo tempo. Mas não somos nós que estamos no Congresso Nacional, não somos nós que inventamos a lei. Nós temos a capacidade de mobilização de tentar modificar aquilo que está lá, principalmente nas urnas, que é a maior força que as pessoas têm. Então, o Congresso Nacional, ao meu ver, principalmente essa gestão atual, vem prestando um desserviço para a população brasileira nessas quesitos de tratativas de leis para melhorar a vida dos brasileiros. Não estou conseguindo enxergar nada de melhoria para a população na gestão atual desse novo poder legislativo na Câmara Federal. A reforma política que eles aprovaram foi uma vergonha para o povo brasileiro. Esse é um exemplo apenas de como nós, como população, vemos sendo tratado ao longo do tempo, mas quando as pessoas se mobilizam em torno de um projeto, o resultado está aí. Mesmo com tanta dificuldade, o 14º Festival de Teatro vai ser um sucesso. Luiz teve uma fala muito importante de unificar a cultura com o turismo, no desenvolvimento do turismo, isso é fundamental, onde tem trânsito de pessoas vindo na cidade. É um turismo positivo que a prefeitura tem que utilizar isso para manutenção do título de estância. Foi aprovada uma nova lei na Assembleia Estadual, onde as estâncias serão avaliadas. É um quesito importante que vocês, principalmente esse ano, começam a ter todo esse detalhamento que serão utilizados nos relatórios de prestação de conta de pessoas junto ao DAD. Mas, diante de tudo isso, eu quero agradecer o empenho de cada um. Professora Enedina foi uma das primeiras, foi no primeiro ano do curso de Direito. Então, algumas palavras, ela me chamou, tem um pequeno auditório lá na FADAP, as salas eram grandes, e numa explicação de um trabalho, todo mundo nervoso, eu lembro assim, vocês precisam fazer teatro, acabo com esse nervosismo. Então, o teatro, as grandes corporações, as grandes empresas utilizam isso para os seus profissionais, porque deixam as pessoas mais desinibidas, mais preparadas, e deixam aflorado o intuito de criação que as artes proporcionam ao ser humano. Então, é muito importante, dentro de toda a possibilidade que a prefeitura tem hoje, vocês podem contar com o apoio irrestrito da administração, da Câmara Municipal, pelo visto que os trabalhos que vocês estão fazendo, incondicionalmente. Então, hoje eu venho agradecer em nome do meu prefeito pelo que vocês estão fazendo por Tupã, e tenho certeza que a população também é muito grata pelo trabalho de longa data que vocês fazem pelo município. Então, parabéns e um bom festival a todos vocês. Obrigado, Thiago. Obrigado mesmo. É bacana ficar ouvindo, eu gosto de ouvir histórias assim, como as nossas histórias estão interligadas, né? Enedino, Thiago, Renato. E eu estava lembrando dos 5 comerciários, né, que esse ano vai ser feito mais uma vez lá. O Fênix, o nome do Grupo Fênix foi escolhido lá dentro do 5 comerciário antigo, o Clube Marajoara, o Wagner Lux, na época era o presidente, que primo do Luiz Carlos, acabou fazendo uma reunião e a escolha do Grupo Fênix foi feita lá dentro. Então são histórias do teatro aí que vem se arrastando. Eu gostaria de, para encerrar, fazer a exibição do vídeo que foi realizado pelo Grupo Ágape. É curtinho, é 1 minuto e 20, é bem curtinho, mas é bem bacana. Faz um resumo geral aí do nosso festival. Vem aí o 14º Festaet, que é o Festival Nacional de Teatro de Tupã, compondo o Prêmio Nacional de Artes de Tupã. Este ano, homenageando Oswaldo Mendes. Será de 3 a 11 de julho. Espetáculos de rua infantil e adulto. As apresentações serão no Clube dos Comerciários, localizado na rua Aimorés 811. Mais informações pelos telefones 3441-2281 ou 3491-3015. Realização: Grupo Ágape de Teatro e Secretaria de Cultura de Tupã. Apoio Ágora Cultural e Grupo Fênix de Teatro. Parceiros: Senac Araçatuba e Penápolis. Projeto Ademar Guerra. Clube dos Comerciários. CAF, Centro de Atividade Física. União Espírita Jesus Gonçalves. Deputado Estadual Orlando Morando.
e Rádio Tupã. Encerramos assim o programa Em Ponto de hoje, especial 14º Festival Nacional de Teatro de Tupã. Lembrando que o programa Em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. Então convidamos você, telespectador do programa Em Ponto, para que acompanhe de 3 a 4 de julho o 14º Festaete, que é o Festival Nacional de Teatro de Tupã. Até o nosso próximo programa Em Ponto e tenha uma grande semana teatral na Estância Turística de Tupã.